Polícia em ação. E vamos agora ao assunto seguinte do Polícia em Ação, agradecendo a equipe do 1º Batalhão de Polícia Militar Rodoviária do Estado de São Paulo, a equipe do TOR, que nos traz o fato do patrulhamento na rodovia Anchieta, quando pelo quilômetro 13, ali a Marginal Norte, ela viu lá a equipe, um veículo Fox, o qual despertou interesse do policial, porque a falta de transparência dos vidros muito escuros, né? E ao se aproximarem do veículo e utilizar a lanterna na parte traseira para ver lá os ocupantes, a equipe percebeu que havia um aparelho com diversas antenas no barco traseiro, lá no banco traseiro, né? O que gerou uma suspeita, né? com bastante fundamento. De imediato foi dada a ordem de parada obrigatória por meio de sinais ali, luminosos e sonoros, para o veículo, lógico, sendo mesmo desrespeitado pelo condutor, que empregou maior velocidade ao veículo, inclusive acelerando bruscamente o veículo durante o acompanhamento. Os ocupantes, então, estavam jogando para fora diversos objetos pela janela. Ali na altura do quilômetro 11, o condutor, então, ele adentrou ao perímetro urbano, e ali realizou, então, aquelas manobras malucas e perigosas, e adentrou em diversas ruas, na intenção, inclusive, de despistar a equipe que os perseguia. No entanto, ao adentrarem na comunidade do Heliópolis, os três indivíduos desembarcaram. E aí o que aconteceu? Eles empreenderam fuga a pé, começaram a correr. Porém, a equipe permaneceu ali no encalço deles, e justamente por essa insistência, logrou êxito em abordar os dois passageiros que, por resistirem à autoridade, foram, lógico, algemados. Então, realizada a busca pessoal e veicular, foram encontrados com os indivíduos dois aparelhos celulares, duas baterias de carro e também um bloqueador de sinal, que era aquilo que foi visto lá no carro, né? Aquele é Jamber, né? A equipe do TOR, então, realizou a varredura às margens da rodovia, do quilômetro 13.500 até o 10.800, ali na pista norte, região ali da Baixada Santista, é Anchieta, né? E localizou um aparelho celular que havia sido arremessado do veículo durante a fuga. Os abordados possuem, inclusive, uma extensa ficha criminal por diversos delitos, sendo, inclusive, contumazes no roubo de carga. Exatamente. Após pesquisa do e-mail também do aparelho celular, houve ali a resposta de que o aparelho celular, os dois, né, que estavam em posse dos infratores, um iPhone 11, era produto, inclusive, de roubo. Então, nesse caso, o que se fez? Apresentou-se a ocorrência no 26º Distrito de Polícia de São Paulo, onde os objetos apreendidos, inclusive os infratores, permanecem à disposição da Justiça. Inclusive é importante ressaltarmos, né, que está de parabéns a equipe do 1º Batalhão de Polícia Militar do Estado de São Paulo, que compõe a equipe TOR, temos a equipe TOR aí no Estado de São Paulo, pela atuação e sempre estar atenta aí às nossas rodovias da Baixada Santista e outras regiões. Fica aqui os nossos elogios através do Polícia em Ação. Polícia Militar, a Força Pública de São Paulo. Polícia em Ação. Polícia em Ação.